Olá, meu nome é André Menezes e seja bem-vindo ao canal Meio Retrô, um canal eclético e com grande alegria que eu estou fazendo esse vídeo. Por que grande alegria, André? Porque a minha Firefly 8SE ressuscitou! Gente, a gente faz às vezes umas cagadas de curioso. Isso acontece, isso é normal, tá? Já aconteceu comigo fazendo manutenção. Nossa, só agora tá fazendo manutenção de televisão, de som. Isso é normal, nós não somos perfeitos. É graças à indústria que nós temos toda essa tecnologia, porque as máquinas fazem trabalho repetitivos praticamente com zero de erro. E nós não fomos criados para trabalhos repetitivos, ok? Eu ontem, até não postei vídeo ontem, a minha Firefly, eu fui atualizar o firmware, achei um site, uma pessoa que está criando o firmware lá, todo mundo falando bem, que corrige isso, mas não tem nada que corrigir nessa câmera, que ela tá ótima, né? Mas enfim, sou curioso, peguei o tal do firmware, né? Que é o, vamos dizer assim, que é o boot do BIOS, né? Da placa, que controla tudo, né? Nem meio boot, é o programa que controla ela todinha, né? Ah, é o programa, o sistema operacional dela, né? Botei no cartão e pá, reiniciei, olhei, testei, não vi nada de especial. Talvez eu não cheguei a testar, mas eu olhei assim, gostei não, vou voltar pro original. Foi aí que começou a mancada que eu dei. Bom, eu vou deixar tudo preparadinho para vocês nesse vídeo, tá ok? O programa de fábrica da Ambarella 12, que é o chip utilizado nessa Firefly 8SE. Se de repente você fez essa cagada e tá desesperado pela internet, calma, não quebre a sua câmera, não joga ela no chão. Não faça igual algumas pessoas que eu conheço, que quando o HD pifa já de raiva joga no chão, mas também que jogou no chão porque já tinha pifado já. Não foi eu não, tá? É um tal de um café com alguma coisa aí. Mas, gente, vamos lá. Acontece, gente. A gente fica... E me estragou o dia ontem. Quando eu liguei, quando reiniciei a câmera e ela não funcionou, bloqueou tudo, eu falei... Detalhe, eu baixei o tal do firmware original da fabricante lá. Melou tudo. Gente. Revirei a internet, passei, não botei vídeo nenhum. A gente teve vontade até de parar canal, parar tudo. Aí eu disse, pô, olha, você não tem só essa. Isso é fácil dizer quando a gente tá do outro lado, só vendo as dores da outra pessoa, né? Mas já outra pessoa, quando você tá naquela mesma situação, você fala, agora eu tô entendendo o que o André tava falando. É uma coisa boba, por um lado, né? O prejuízo ia ser de R$550. Não é nem tanto pelo valor, é a dificuldade de você, hoje, você comprar uma outra câmera dessa. É a dificuldade de você comprar. Sim, R$550 é chato, né? Se eu jogar fora. Uma câmera que com certeza ainda vai me dar boas e excelentes imagens aí por uns... Tranquilo aí, uns 4 anos, tô calculando aí como a Eken, né? Uns 4 anos. Por um preço excelente. Mas essa imagem que você tá vendo aí, eu só conseguiria com o celular. Só que eu não preciso estar com o celular aqui para isso. E um celular para dessa imagem daqui é um celular de R$1.300, R$1.400, R$1.500. Ela custou R$550, gente. Poxa. Convenhamos, né? É bem melhor, né? Assim. Bom, agora nós vamos para o computador, tá? Eu vou colocar tanto o programa da Ambarella, que é o que controla o chip dessa, não somente dessa câmera, como de várias outras câmeras, tá? A Eken também vem, tem umas versões da Eken 8, se eu não me engano, é que vem com chip Ambarella, porque vem com o sensor da Sony também, igual a esse daqui. Então ele serve, mas eu vou me dedicar à questão aqui da Firefly 8SE, tá? Então você vai baixar do link que eu vou botar, vai estar na descrição desse vídeo, tá? Que tá no Mega, que é uma conta que eu tenho lá no Mega. Você vai baixar num pacote só zipado o programa Ambarella. Tem duas versões, tá? De 32 bits e 64 bits. Se eu não me engano, duas versões. No meu caso era computador de 64. Vou deixar as duas para você instalar. Tudo bonitinho. E o meu eu instalei no Windows 10. Apesar de ser lá Ambarella para o Windows 7, instalou perfeitamente no Windows 10. Ok? E também o programa, o firmware, né? O firmware dessa câmera. Parece que tem 4 ou 5 modelos, mas tudo num pacote só. Aí de repente você vai se lembrar do seu. Tá? O meu termina com U105. Que eu vou mostrar depois para vocês. Agora nós vamos para o computador e vou mostrar como é que faz a instalação do programa e como é que você vai fazer para você fazer a ressuscitar a sua câmera. Vamos lá? Bom, gente, eu vou agora mostrar para vocês aqui. Vou abrir o navegador, o Firefox, né? Firefox. E eu já estou com o link, copiei. Tá? Esse link vai estar na descrição do meu vídeo, tá?
É no Mega. Tá aqui, ó. Mega. Tá, não fico preocupado não que tem vírus não, tá? Se eu dei uma maior trabalheira pra baixar isso aqui, vocês já vão pegar tudo prontinho, prontinho, ó. Vocês estão vendo aí a área de trabalho, é um Mega. É assim que você vai ver, tá aqui, ó. Firefly 8S Easy. Aí dentro já tem o programa da Umbrella, do chip, e já tem o 3 firmwares aí, dependendo da sua SJ. SJ aí, dependendo da sua Firefly 8SE, tá? Aqui você vai baixar, ó. Vamos baixar aqui agora. Cadê, ó? Baixando aqui, vai começar a aparecer aqui. Ó. Pronto, gente. Baixou, tá vendo? Aqui eu tô usando o Firefox, é salvar. Não quero dizer aonde, vou salvar na área de trabalho mesmo. Salvei em algum lugar que era para ter escolhido primeiro, né? Esqueci. Vamos ver ali. Ó, 88 MB, porque tá compactado, né? Abrir a pasta. Tá aqui, ah, tá dentro de download. É só você pegar agora, tá? Eu zipei com 7 zip, qualquer descompactador, tá? Você consegue recortar. Vou botar aqui na área de trabalho mesmo, gente, ó, para vocês verem, tá? Colar, tá aqui. Eu posso descompactar aqui mesmo, que eu queria botar tudo dentro de uma pasta, ó. Descompactar, tá? Eu uso aqui o inset, tá? O 7-zip. Cadê? Ah, tá aqui, ó. Tá vendo? Já tá aqui. Esse aqui eu posso jogar fora, que eu já baixei. A pasta já está prontinha, gente. Vou botar aqui em destaque. Tá aqui embaixo, ó. Vou clicar, ó. Já tá prontinho, ó. Dentro tem o AMBA USB, que é o programa que você vai instalar, que eu vou mostrar. E aqui os firmwares, tá? Que vem com essa nomenclatura. É, vamos começar aqui. O meu, por exemplo, era o U105. O V eu esqueci o que era. Eu não sei se funciona. Aí você, poxa, né? Qual dos dois eu posso botar errado? Não. Se você já está acessando isso aqui, é porque já deu problema na sua câmera e você está querendo que ela se recupere, correto? Então, no caso, se for um outro, isso aqui deve ser uma versão mais antiga ainda. A última versão liberada lá era essa. Já tem uma 112 lá, mas não quis arriscar, tá? Então vou pegar, você vai pegar aqui, já tá descompactado, ó. Já tá descompactado, deixa eu esticar aqui pra vocês verem. É interessante, ele tem um arquivo BIM, que é o que se colocaria dentro do pendrive quando a câmera tá funcionando, e tem esse outro aqui. É esse outro aqui que salvou tudo, gente. Eu não sei de que é, não busquei nem saber o porquê, tá? Então vamos agora instalar o programa. Vou voltar acima, ó. Vamos aqui no AMBA, pasta AMBA USB. Aí tem a versão 32-bit e 64-bit. Obviamente, o meu aqui é 64, provavelmente, talvez, o seu também. Que é isso aqui, Bradesco Saúde, ah, tá bom. Então, vamos instalar. Ah, apareceu de novo, eu falei ignorar. Vamos lá. Cadê? Cliquei. Executar como administrador. Please, ok. Tá vendo? É bem simples, tá? A instalação. Tô mostrando aqui tudo direitinho, né? Vai instalar tudo bonitinho, é só se prosseguir. Aí ele vai instalar os drives para fazer funcionar a sua câmera, ok? Olha lá, ó. Esse aqui é o drive, olha lá. Bem-vindo ao assistente de instalação do drive. Tem que instalar, ó. Ok, avançando, vai instalar o drive. For instalar direitinho. Se ele pedir permissão, dizendo que aquele drive, né, não é compatível, isso acontece muito no set, né? Você pode mandar sim, pode instalar, que não tem nada demais não, tá? Isso aqui é por causa disso. É concluído, ó, fechou. Vamos ver se acabou mesmo. Acho que agora acabou. Fecho aqui, ele já tá na área de trabalho. Tá aqui o ícone aqui, ó. Vou botar aqui, então vou clicar duas vezes, vai abrir. E é assim que ele abre, ó. Ele já tá aqui memorizado, porque foi como eu memorizei a minha, tá? Ele fica isso aqui, fica vazia as duas pastas. Bom, vamos lá. São três itens que você vai ter que ver, que preparar, tá? No caso, ele trabalha com Umbrella 12. Aqui são os chips, ó. Umbrella 5, 7... Então, é o Umbrella... Tá aqui, ó. É o Umbrella 12. Aqui, ó. Já tá aqui, ó. SLS2L12. Isso é Umbrella 12. Aqui, nesses padrões de memória, fica na primeira mesmo. A12DDR3, que é a memória dele, NAND. Já fica aí mesmo. Agora, aqui, ele vai querer saber aonde é que tá o arquivo, né? O arquivo do firmware, tá? Aí você tem que dizer para ele onde está. Ó, vou abrir, eu sei que tá na área de trabalho. Ó, vou lá para a área de trabalho. Sei que tá na pasta com o nome fica F, né? Aqui, ó.
Aqui, ó. Firmo o ar dela, vou dizer que tá aqui dentro, ó. E eu sei que o meu é o 105, tá? Aí você vai clicar duas vezes, vai abrir. Aí, ó. Mas André, aqui tá o arquivo BIM. Não tá o arquivo... Deixa eu voltar aqui, ó. Aqui tem que ter o arquivo .ltf. Aí é que tá o problema. Eu não sei se os arquivos de vocês tá, vai estar tá aparecendo. Mas de qualquer maneira, note aqui, ó. Aqui tá BIM, ó. Aí você troca para ELF. Aqui, ó. De novo. Aí agora eu vou clicar aqui no U. Ó, já tá aqui o arquivo. Show aqui, ó. Já tá aqui. O meu tá configurado para aparecer o final ponto, tá? Que eu gosto de saber sempre qual é a extensão dos meus arquivos, tá ok? Recapitulando, deixa eu fechar de novo, ó. Aqui normalmente não estaria nada. Aqui você vai escolher o primeiro, tá? A12DDR3NAND, pelo menos é assim na minha, tá? E eu fico preocupado que pior do que está não vai ficar, tá? Eu já e olha que eu já fiz isso na minha câmera, não foi brincadeira não. Aqui você vai clicar na para achar e vai achar aqui, vai trocar de BIM para .EFL. Olha lá, que eu já sei que estava na área de trabalho, por isso que motor aqui, eu vou clicar aqui, ok. Ó, aí vai estar bonitinho aqui, ó. Tudo bonitinho aqui. Agora, como faz para plugar a câmera? Tá aqui, a câmera na minha mão. O que, que você vai fazer? Você vai tirar a bateria. Vai tirar o cartão. Pronto, ficou peladona ela. Sem bateria e sem cartão, ok? Espero que o cabo que você tem aí seja um cabo que realmente esteja funcionando. Eu tinha um cabo bom aqui pra caramba. Esse cabo daqui é o que eu uso já há um tempão aqui. Pera aí. Ó. O que é que você vai fazer? Agora eu vou botar aqui na tela grande pra você poder ver, tá bem? Pronto, aqui é bem grande, ó. Você vai pressionar esse botão, ó, a câmera tá aqui à frente, tá? Tem os dois botões aqui, né? Você vai pressionar o que dá para o fundo da tela, ó, esse segundo botão. Você pressiona e segura. Tá vendo? Aqui, ó. Tá? De novo aqui, ó. O de trás, tem dois botões, um para frente e outro aqui para trás, é o de trás, ó. E segura. Pega o cabo e conecta na câmera. Automaticamente, aqui, ó. Ah, já soltei o botão. Aqui, ó, tá piscando, mas eu tô segurando, tá? Aí quando eu clicar aqui no botão Power, vai mudar a configuração ali atrás, que eu vou mostrar pra vocês. Vamos voltar para o trabalho de novo. Ó, vou clicar agora no Power, uma vez só, ó. Pim, piririm, e posso soltar. Olha lá o que que apareceu. Apareceu ali, dando um OK, o Vzinho aqui, ó, OK. Aqui tudo ok, é só clicar aqui. Eu não vou clicar aqui porque a minha já tá pronta, tá? Quando você clica aqui, aí vem o estágio, tá? Que eu não, como eu fiquei tão contente de recuperar, eu não quero fazer alguma besteira, tá, gente? Isso aqui é para quem vai recuperar a sua câmera. Então, mais besteira que você já fez, como eu fiz, você não vai fazer mais. Então, não tem erro, vai salvar a tua câmera. Como eu não quero arriscar, se dá alguma pane na minha, é assim, pô, Deus, você não tá me passando confiança. Gente, sua câmera já está estragada, como a minha estava. Você pode botar que funcionou na minha, vai funcionar na sua também, tá? Se não funcionar com a versão U, se você não sabe, tenta a versão V, que vai funcionar. Aí você vai clicar nessa seta azul, aí vai começar um processo. Aí essa barrinha aqui vai carregar 100%. E depois vai trocar o nome que tá ali escrito. Aí vai de novo, a segunda vez. E você espera com paciência, tá? Aí vai ficar verde, vai dizer Fischer. Esqueci o que é em inglês aí. Pum, vai ficar parado ali. Você não mexe nada, fica só esperando. Daqui a pouco ele vai fazer... E a câmera vai começar a piscar rapidinho. Os LEDs dela vai ficar assim aceso, aí piscando. E você deixa. Aí ele vai aparecer aqui encerrado, nem encerrado não, esqueci o nome que tem que botar, tá, gente? Aí você pode, simplesmente você pode plugar a sua câmera, tirar ela daqui, ó, aí ele desconecta, quando tiver tudo ok, você pode colocar a bateria e ligar de novo, que ela vai estar 100%, ok? Vou botar aqui o meu cartãozinho de novo, de volta no lugar. Tá, gente? Então eu não quero fazer aqui, porque eu já fiquei tão feliz de ter voltado, que eu não quero numa demonstração, de repente eu fazer alguma besteira. Mas o que eu testei aqui, eu testei, botei até o firmware da SJ Campo, que é o mesmo chip. Botei vários outros, nada funcionou, até que eu achei esse daí, que veio do site original
do original mesmo lá não tem mais não, tá? Veio de um outro bloco lá guardado que eu achei muito legal. Vou colocar a bateria no lugar. Ó. É óbvio que ela já tá funcionando, que eu sei aqui. Vou ligar. Já tá funcionando, ó lá. Tudo bonitinho. Ó. Deixa eu voltar pra cá pra vocês possam ver. Ó aqui. Tá vendo? Ó. Tá funcionando 100% a minha... Olha, ela tava mortinha, tá? Mortinha. Então eu recuperei com esse programa. Gente, eu espero que tenha sido útil, tá? Faça com calma, mas não faça isso se a sua câmera já está funcionando. Sua câmera tá funcionando. Ah, eu quero botar um outro firmware. Tá, tem gente que usa esse programa pra botar, tá? O firmware novo lá. Né? Porque não gosta de botar no cartão e tudo mais. Mas eu botei pelo cartão, só que eu baixei o firmware original da fábrica e ó, foi pro saco a câmera. Aí foi quando com muito custo consegui esse programa, tá? Esse programa da Ambarella. Deixa eu voltar novamente pra cá só pra vocês verem, tá vendo? Aí quando se remove ela, desconecta, tá? Então recapitulando, você tira a bateria, tira cartão, segura o botão, um desses botões aqui, o de trás, que dá aqui pra trás da tela, enfia o cabo. Aí o LED aqui vai ficar piscando rápido. Você vai, clica, aí ele apaga. É engraçado, quando ele apaga, ele se conecta aqui ao programa. Aí aparece aquela barrinha que você viu aí. Aí é simplesmente você já tá tudo configurado, apertar na seta e esperar pacientemente. É aquele verde vai uma, depois vai a segunda vez, depois vai aparecer aguardando rebootar, uma coisa assim. Aí ela vai, tudo ok. Você tira, bota a bateria, pode ligar e ó, sua câmera está recuperada. Gente, isso que vocês estão recebendo mastigadinho, praticamente eu gastei mais de um dia quebrando a cabeça aqui, fui dormir ontem 3 horas da manhã vendo isso aqui, eu digo, eu tenho que conseguir, e só hoje à tardinha, meio-dia na verdade, foi que eu consegui colocar aqui e ele funcionou. Bom, gente, então aqui nós encerramos, né? Vocês viram como é que faz o processo, né, de você baixar o programa Ambarella, os firmwares, né, que faz funcionar. Eu não entendi o porquê que tem aquela diferença entre o BIM e o... Vou procurar depois saber entre o BIM e o TLM, uma coisa assim, mas mostrei tudo para vocês direitinho. Mas a experiência que eu digo é o seguinte, né? Evitem fazer esse tipo de atualizações. Só quando de fato você detectar um problema, sai, Mel, um problema no seu equipamento, seja câmera de ação, seja celular, né? O celular acaba tendo atualizar mesmo, né? É complicado. Celular é uma coisa que eu vou falar separado. Sinceramente, aquilo que eu falei, na minha opinião, a gente comprou um celular para fazer trabalho de YouTube, para você fazer filmagem. Gente, eu tô só aguardando, né? Que o meu Asus tá um bagaço já, não tá dando mais nada. Mas eu não vou comprar um celular bom para substituir ele, não vou mesmo. Então eu vou comprar um próprio Asus mesmo de entrada, que por incrível que pareça está por R$534. Eu comprei nesse Asus, de acidente e tudo mais aí, paguei R$550 em 2016 em 10 prestações. Hoje você compra por R$534, a mesma coisa em 10 prestações. Coisa de louco isso. Mas enfim, gente. Eu depois vou fazer um vídeo separado sobre a questão do celular, né? Eu acho mais interessante comprar um celular separado e um outro mais furreco para a gente ficar no nosso dia a dia conversando, resolvendo as coisas, e um celular separado. Mas tem um problema da atualização. Vou falar isso num outro vídeo, tá? Já falei muito aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Deus te abençoe, né? Os links todinho da Ambarella, que é uma pasta só, né? Tá compactado, como vocês viram aí. Tudo direitinho, você vai baixar, tá na descrição desse vídeo. Muito obrigado pela sua atenção, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.